Lino, que é um dos grandes fãs de tênis que nós temos, vai acompanhar certamente. Olha a falta, Cleberson de cabeça! Gol! Para o Atlético, aos 32, vacilou a defesa do Flamengo, era um espaço, a bola veio alta, o zagueiro viu que tinha condições de acertar o cabeceio, mandou para o chão, veja só, em posição legal, o kick dela no gramado encobriu o Paulo Victor. E o Atlético amplia, ainda no primeiro tempo com o Cleberson, chega aos 2-0, Carlos Eduardo Lino. Erro não forçado, o time do Flamengo concede tudo, ou então um winner do Atlético Paranaense, como você quiser.